Foram aproximadamente 40 minutos de entrevista. Os jornalistas Fernando Souza e Carlos Alberto também sabatinaram o prefeito Gilmar Machado sobre os primeiros 12 meses de governo. Já pude perceber que no Diário Oficial do município sempre há a compra de medicamentos, até mesmo com dispensa de licitação para compra emergencial, mas algumas pessoas questionam que há falta de medicamento, principalmente para diabetes. Bom, primeiro que o Uberlândia tem uma atenção primária precária, né? Então, você vê, nós tínhamos 44 equipes programas só da família. O Uberlândia tem uma cobertura, né, de pouco mais de 20% da sua população é coberta com atenção primária. De acordo com o prefeito, os reajustes foram consequências de defasagens, a exemplo do IPTU. O aumento ficou em 30% para áreas construídas e 60% para imóveis vazios. Isso depois de alterações no projeto de lei. O que causou a mudança? Foi um desgaste político que houve durante a votação e que acabou levando para esse projeto que foi aprovado, do aumento mais linear e não levando em consideração essas as regiões da cidade? As regiões vão continuar sendo feitas. Nós temos um estudo que está sendo feito de georreferenciamento e nós vamos utilizá-lo, né? Só que não dava tempo de terminar todo o projeto, o estudo, que nós vamos continuar sustentando. O assunto principal foram as invasões, como a do campus do Glória, da UFO, na BR-050, na saída para Uberaba. Perfeito. Naquela área, o que vai ser feito? Já que houve esse pelo menos firmado esse documento, não sei se formalmente, mas já que existe esse documento, o que pode ser feito agora, uma vez que eu imagino que o senhor vá fazer, se realmente houver a negociação, o senhor vai utilizar os inscritos no programa Minha Casa Minha Vida. O que fazer agora? Quando você pega a prefeitura, você pega as coisas boas e as coisas ruins, né? E esse é um problema que eu recebi, né? Prometeram para o povo que não podia entregar, né? Então agora nós temos que consertar esse processo. Primeiro que a área não é da feitura, a área é da universidade. A universidade agora está fazendo uma negociação para tentar repassar a área para o município. Se repassar, eu vou implantar lá Minha Casa Minha Vida. E só será beneficiado quem estiver no cadastro da prefeitura. Quem não tiver, eu sinto muito, vai ter que sair. O movimento está sabendo exatamente desse processo. Gilmar disse que o mais importante no momento é o controle de gastos na saúde. Agora nós só pagamos o que é feito. Mudou agora, a feitura agora tem controle. Acabou as listas paralelas que nós tínhamos de Uberlândia. A Zuai tinha uma lista, a feitura tinha outra lista, a UF tinha outra lista. Agora só tem uma lista, que está na mão da prefeitura. Então agora também não adianta vir falar que atendeu X, que eu tenho o nome da pessoa. Não atendeu. Se não atendeu, não vai receber. Atendeu, nós vamos pagar. Apesar de dar descontos para idosos acima de 60 anos, haverá restrições. O sistema de transporte é subsidiado. Agora, eu não posso subsidiar para gente de fora. Por isso que nós fizemos. Uma pessoa tem que ter um cartão e ela tem que ter, né, ela tem que morar em Uberlândia há um ano. Porque quem paga o transporte dela é o povo de Uberlândia. Então, não, nós não podemos deixar os idosos de outros municípios utilizarem. É a mesma coisa quando ele vai no passar de coletivo, de ônibus interestadual. Então, um município não pode pagar para o outro. Né? Inclusive isso é inconstitucional. E a outra é ele dois passos por dia, porque senão daqui a pouco também algumas empresas mandariam o cara embora, ele usaria, né, como office boy de luxo uma pessoa com mais de 60 anos, porque ele poderia andar de ônibus a todo momento. Então você desemprega outras pessoas. Então por isso que nós fizemos. É a mesma coisa, quantos passos o estudante tem por dia? Dois, é para ir e voltar. É a mesma coisa que o idoso também vai ter na cidade de Uberlândia. Após a entrevista, Gilmar disse estar satisfeito com o primeiro ano de governo. Primeiro ano montando a equipe, estruturando, recebendo com uma dificuldade maior, o mundo e o Brasil também passando por dificuldades, mas nós estamos já sentindo no último trimestre o país realmente voltando, né, a se reestruturar, melhorando o recurso financeiro e ao mesmo tempo a cidade também, esse clima do Natal, luz realmente, a cidade realmente está muito alegre, a cidade está para cima e eu tenho certeza que nós vamos começar 2014 com muito mais condições de prestar relevante serviço em todas as áreas, na educação, na saúde, né, e principalmente no desenvolvimento social, para melhorar a qualidade de vida das pessoas da cidade de Uberlândia.